Muita gente prefere comprar de forma online, mas apesar de facilitar a vida, tem muitas pessoas caindo em golpe, viu? Como é o caso do estudante Bruno Quiabai, que está aqui hoje comigo, e quem também participa da nossa conversa é o advogado do consumidor, Dr. Sérgio França. Bom dia, bem-vindos ao Fala Espírito Santo. Bom dia, Juliana. Bom dia, Juliana. Uma relação de consumo é sempre complicada, muitas vezes dá certo e outras não dá. Deu problema com você, né? Deu problema comigo, Juliana. Em junho do ano passado, no início da pandemia, eu tive um problema com o meu computador e eu usava o computador tanto para trabalhar quanto para a faculdade, na EAD. E aí eu precisava urgentemente comprar um novo computador. E como era um gasto inesperado, eu fui procurar um computador que fosse mais barato e que não necessariamente tinha que ser um novo. E aí eu fui procurar numa loja dessas de marketplace na internet que vende, que revendem, né, produtos de segunda mão. E aí eu achei um que valia a pena e comprei, entrei em contato com a vendedora. Só que ela acabou me aplicando um golpe no boleto mesmo, ela falsificou uma coisa bem profissional mesmo, porque eu verifiquei tudo, entrei em contato com pessoas que sabiam identificar uma fraude e tudo mais. Ela me mandou nota fiscal, mandou fotos e vídeos do produto, dela utilizando o produto, e mesmo assim eu caí num golpe e descobri que inclusive era uma quadrilha que aplicava o golpe em várias pessoas. E olha, isso que o Bruno passou, muitas pessoas enfrentaram também, porque assim como aumentaram, e daqui a pouco eu vou passar os dados, durante a pandemia aumentou bastante as compras online e os golpes também subiram bastante, né, doutor Sérgio? Exatamente, Juliana. Como você bem informou, durante a pandemia essa prática que já era muito difundida no mercado, né, da aquisição de produtos e serviços online, ela passou a ser mais cotidiana, né, mais o dia a dia dos consumidores. Então, muitas vezes, os consumidores acabam caindo em golpes inesperados, né, que são aplicados por meio de usuários dessas plataformas, como no caso do Bruno aqui. Ele sofreu um golpe, né, aplicado por uma usuária, né, que acessou uma plataforma, né, que intermediava compra e venda, né, consumidor e fornecedor. Pois é, e aí nesse período de pandemia, quadrilhas surgiram, como aconteceu com o Bruno, né? Foi uma quadrilha. Completamente, foi uma quadrilha que depois, né, eu descobri que as fotos desse mesmo produto eu identifiquei por um risquinho na caixa que esse outro vendedor vendia também, apresentava o produto com essas mesmas fotos. Eu identifiquei pelo número de série atrás da caixa e um risquinho. E aí eu entrei em contato, fingi que tinha interesse no produto e o mesmo discurso da vendedora. E foi aí que eu descobri e fiz um boletim de ocorrência, notifiquei a empresa, né, não vou falar o nome da loja aqui, fiz toda a diligência necessária para, inclusive entrei com um processo, consegui agora um acordo com uma das RES que eu entrei no polo, que estava no polo passivo da demanda, mas o processo ainda está correndo, quero meus danos morais. Pois é, né? O dinheiro mesmo ali, a golpista, a quadrilha, nada. É, né, eles não, até hoje, não sei se eles vão realmente responder por isso. Espero que sim, né? Pois é, o que a gente tem que ficar alerta, doutor, e como proceder? Você vê que o Bruno, ele é bem informado, né? Ele até tentou se precaver, olhou, fez várias consultas e tal, mas estava crente que estava tudo certo e não estava. Exato. Infelizmente, esses golpes, eles acabam se aperfeiçoando cada vez mais, né, nesse consumo de massa, né, nessa sociedade massificada que a gente vive, principalmente nos meios digitais, né, onde a impunidade, infelizmente, ainda reina. Então, no caso, os consumidores, né, que vão adquirir produtos ou serviços de forma online, ou mesmo por telefone, catálogos, eles têm que ter um cuidado redobrado, né, agora com esses golpes aí se aperfeiçoando, manter sempre salvos os contatos, os diálogos, né, da print, se possível, nas telas, né? O consumidor, ele tem que se municiar de todo o conjunto probatório possível e que estiver ali ao seu alcance para depois poder perquirir os seus direitos. Pois é, essa coisa do comprar de segunda mão, comprar um produto usado, ela também tem sido muito utilizada. Ou seja, eu tenho um computador, quero vender, entro lá. Tem um site, tem um aplicativo que você pode colocar os dados e aí fazer a venda. Você mesmo negocia, você vendedor negocia com o consumidor. Essas empresas funcionam como atravessadoras, né? Elas juntam quem quer vender com quem quer comprar. Essa empresa, foi esse o seu caso, né? Acredito, sim, né? Sim, foi esse meu caso. Essa empresa, ela tem responsabilidade, mesmo que ela seja só ali um canal para que essas pessoas façam negócio? Certamente. No direito do consumidor, nós temos inúmeras ferramentas que municiam o consumidor como parte vulnerável na relação de consumo,
para poder ter os seus direitos efetivamente resguardados, né, para poder se alcançar de novo um equilíbrio nessa relação negocial. Então, no caso da responsabilidade civil no Código de Defesa do Consumidor, ela é objetiva e solidária. Nesse caso, a gente entende como solidariedade toda a cadeia de fornecimento do produto ou serviço, porque muitas vezes o consumidor adquire determinado produto e ele não consegue identificar o fabricante, ou não consegue identificar o distribuidor ou o lojista ali imediato. Então, nesses casos, o código prevê essa responsabilidade solidária para poder justamente municiar o consumidor desses mecanismos de defesa. Então, toda a cadeia responsável pelo fornecimento desse produto é responsável e tem obrigação de indenizar. Pois é, olha, a gente está aqui falando que números aumentam, eu vou falar exatamente sobre os dados, tá? Porque a pandemia, ela realmente impulsionou as vendas online aqui no nosso país. E a transformação aconteceu não só por conta da aceleração nas vendas de produtos que são muito mais consumidos, a gente tem aí os eletroeletrônicos, né? Em 2019, por exemplo, esses eletrônicos, eles eram os campeões de venda. Com a pandemia, itens até de supermercado passaram a liderança e viraram uma grande aposta de empresas de varejo online. Entre março e setembro do ano passado, o volume de vendas do varejo virtual cresceu 45% na comparação com o mesmo período do ano anterior. Ou seja, as pessoas estão comprando de tudo pela internet. Antes a gente comprava assim como Bruno, vou comprar um computador, eu vou comprar uma televisão, eu fico pesquisando e acho um preço mais barato. Agora não, é aquela compra do dia a dia no supermercado que a pessoa, para não sair de casa, passou a fazer pela internet e receber em casa. Já já a gente vai falar mais sobre essa compra, tá? Daqui a pouco mais detalhes e também saber os nossos direitos até naquelas compras na loja, que a gente vai lá, compra o produto, tá com defeito, e aí? Quais os direitos? Já já a gente fala sobre isso, tá? Antes, vamos dar uma passadinha no nosso espaço gourmet, porque hoje vai ter um medalhão recheado com gorgonzola empanado com quinoa. Quem vai ensinar pra gente é a chefe Fernanda Stoffel. Bom dia, chefe, bem-vinda. Obrigada, bom dia. Então, hoje eu vou fazer uma receitinha maravilhosa e mostrar como é importante o grão também para empanar, para fazer crosta. Aí eu trouxe aqui pra gente diferenciar um pouquinho aquela receita do dia a dia, né? E transformar ele também mais nutritivo, né? Que o grão tem esse poder. Então, daqui a pouco a gente prepara essa delícia, viu? Até já, Fernanda. Vamos falar agora sobre o mercado de trabalho. Os impactos negativos da pandemia fizeram 20 estados registrarem um número recorde de pessoas sem emprego no país. Jaqueline trabalhava como repositora em um mercado. Foi desligada e está buscando uma nova oportunidade. Ainda mais com essa pandemia também, aí fica um pouco mais dificultoso, né? Hoje, ela e o marido, que é pedreiro, estão em busca de um emprego e até agora nada apareceu. De 2019 para 2020, a taxa média anual de desemprego no Brasil saltou de 11,9% para 13,5%. De acordo com o IBGE, o Brasil tem hoje mais de 13 milhões de pessoas sem uma ocupação. E a Bahia ocupa o primeiro lugar dentre os estados brasileiros com mais pessoas na fila por um emprego. As maiores taxas de desemprego foram registradas no Nordeste e as menores no Sul do país. Atualmente, o número de desempregados na Bahia está em 1 milhão e 200 mil pessoas. Somente no último ano, 626 mil baianos perderam o emprego. Os setores do comércio com menos 170 mil empregados, de serviços domésticos com menos 106 mil e de alojamento e alimentação com menos 105 mil foram os que mais perderam trabalhadores de 2019 para 2020. Muitos trabalhadores acabaram sentindo esses impactos, mas eles foram ainda mais fortes entre os trabalhadores informais. 8 de cada 10 pessoas que deixaram de trabalhar na Bahia em 2020 estavam na informalidade. Pois é, infelizmente essa é uma realidade, mas existem oportunidades de qualificação para você aí de casa. A gente até falou ao longo da semana no Fala Espírito Santo sobre o Qualificar ES, que está com cerca de 5 mil vagas abertas. Desta vez, são vagas exclusivas para as mulheres em vários cursos. Então, acesse aí o site do Governo do Estado, qualificares.gov.br, e se informe, porque tem oportunidade, tem vaga de qualificação e é de graça e você pode fazer de forma online. Vamos voltar aqui a falar sobre a relação de consumo. Você gosta de comprar muito? Já saiu no prejuízo depois de alguma compra? Aqui comigo no estúdio, o estudante Bruno Quiapai, que tomou um prejuízo, foi tentar comprar um computador usado e, ó,
Cadê o computador? Não apareceu até hoje, né, Bruno? Quem também está aqui com a gente é o advogado do consumidor Sérgio França. Bruno, qual foi a sua sensação quando você viu que tinha caído num golpe? Nossa, eu me senti completamente fragilizada, assim, sem chão, porque era um dinheiro que eu não podia perder, que eu nem tinha disposição na hora, eu paguei no crédito, né? E eu não sabia o que fazer, eu fiquei desesperada, assim, realmente, porque nunca levei um golpe na minha vida, a primeira vez, e você se sente completamente fragilizado, realmente. E você agora tem receio de fazer compras online depois dessa? Ah, eu confesso que um pouquinho, mas eu vou tendo um cuidado redobrado. Eu sei que eu tive um cuidado ali na primeira vez ali que eu fiz isso, mas agora eu vou ter um cuidado ainda maior. Inclusive tirar print, independente de qual site que eu vou comprar, eu vou tirar print de tudo, atestar tudo para ter prova, resguardo, né? Para eu poder me proteger, porque é assim, é muito perigoso. Isso acontece com uma frequência, né, doutor? Então, dar o print nessas mensagens, todas as mensagens relacionadas à compra, isso é importante. O senhor falava agora há pouco pra gente, né? Exatamente, muito importante. Infelizmente, até mesmo como você falou, Juliana, essa prática tem sido muito difundida, né, no mercado. Hoje em dia, a gente tem a facilidade nos aplicativos, né, de compra, os aplicativos que fazem intermediação entre vendedores e consumidores. E aí o consumidor acaba adquirindo todo e qualquer tipo de produto, né, pela internet. Os produtos estão ali, eles são ofertados, né, de forma massiva no mercado de consumo, mas cabe ao consumidor, mesmo ele tendo todas esses direitos, né, resguardados pelo código, cabe ao consumidor sempre fazer a prova mínima, né, que é o necessário para a gente procurar os nossos direitos nos órgãos de defesa do consumidor no judiciário. Pois é, agora o problema, gente, existe nessas relações de compra online e em muitas outras situações, porque, olha, as operadoras de telefonia lideram o ranking de reclamações dos consumidores que procuram o PROCON do Espírito Santo para fazer alguma queixa. Bancos e instituições financeiras também se destacaram aí na quantidade de reclamações recebidas pelo PROCON do Estado. De janeiro a setembro do ano passado, foram registradas 1.468 reclamações contra os bancos e 1.262 contra as financeiras. Completam aí essa lista das principais reclamações dos clientes as empresas de cartão de crédito, farmácias, telefonia fixa, instituições de ensino, energia elétrica, aparelho de telefone e também os supermercados. Ou seja, são várias as formas e reclamações dos consumidores quando se fala no consumo, né? Isso, e as empresas que geralmente ocupam os primeiros lugares em reclamações junto aos órgãos de defesa do consumidor, o objeto das reclamações giram sempre em torno de cobranças indevidas, como a gente vai ver nas relações de telefonia, nas relações bancárias, né? Então a gente tem o Código de Defesa do Consumidor resguardando o consumidor de cobranças indevidas e cobranças vexatórias. Nós temos os casos, por exemplo, de cobranças indevidas, né, que o consumidor verifica ali na sua fatura de cartão de crédito, na fatura de telefonia fixa ou móvel, ele tem o direito, se ele efetuar o pagamento ali por engano desse valor que foi cobrado indevidamente, o código garante a restituição em dobro como uma forma de indenização e uma forma também de penalizar essa empresa pela cobrança indevida. Agora, tem uma reclamação que às vezes é muito comum, é que a pessoa vai na loja, compra um produto, mas depois quer trocar. Já aconteceu isso com você, Bruno? Você ganhou um presente, de repente, ou você mesmo fez uma compra e desistiu, ah, não queria isso aqui, vou tentar trocar? Já aconteceu sim, e é aquela dorzinha de cabeça, né, de sempre. Mas graças a Deus, nesse caso, não deu nenhum problema não, eu consegui fazer a troca. A loja, ela é obrigada a fazer troca? Não, a loja não é obrigada a fazer troca pelo código. Infelizmente, nós temos muita desinformação com relação a esse tema, porque nós temos no Código de Defesa do Consumidor a garantia do direito de arrependimento, mas esse direito só é garantido quando o consumidor efetuar uma compra fora do estabelecimento comercial. Essas compras justamente online. Ou seja, comprei um produto online, chegou na minha casa, não gostei, eu tenho um prazo para devolver. Exato, que é o que a gente chama de prazo de reflexão, que são de 7 dias, o consumidor pode degustar aquele produto, pode utilizar, verificar se realmente corresponde às características, quantidade, né, qualidade, se correspondem àquilo que ele efetivamente adquiriu, e ele pode, sem mesmo ter que identificar o motivo, ele pode devolver. Mas quando o consumidor ele adquire um produto na loja, ali no estabelecimento físico, ele já tem essa oportunidade de degustar o produto, de verificar se o produto funciona ou não. Então, assim, a troca não é um direito do consumidor, mas no mercado de consumo é uma prática muito comum. Os lojistas costumam fazer essas trocas. Agora, exato, em caso de defeito no produto, aí muda de figura.
Isso, aí muda de figura porque entra em caso a garantia contratual. Muitas vezes o consumidor acha que nem todo produto tem garantia. Muitos lojistas para produtos usados, por exemplo, chegam e falam para o consumidor, esse produto não tem garantia. Mas todo e qualquer produto comercializado, seja ele novo ou usado, ele possui a garantia legal do Código de Defesa do Consumidor, de 30 dias para produtos não duráveis e 90 dias para produtos duráveis. Ou nós temos também a garantia legal, quer dizer, a garantia contratual, perdão, que é aquela garantia que o próprio fornecedor, ele dá contratualmente para o consumidor. Então, tá aí, a gente tem que ficar alerta cada vez mais aos nossos direitos. Lembrando que amanhã, segunda-feira, é dia do consumidor, por isso a gente traz sempre o assunto aqui no estúdio, viu? Queria agradecer a presença de vocês aqui hoje. Um ótimo domingo para vocês. Boa semana. Eu que agradeço. Obrigada, uma ótima semana para vocês. À disposição. Obrigada. E, ó, vamos para o nosso Espaço Gourmet? Hoje